E aí, pessoal, beleza? Vamos aqui fazer a Emerald Ring com 42. Vamos lá. Quase que eu perdi. Bônus chato. Tem que arranjar mais um anel. Esquece. Não tem problema.
beleza, então. Próximo vídeo a gente faz aqui a primeira fase da Chemical Plant. Valeu por ter assistido e até a próxima.